que te motiva a acordar? A resposta será o seu propósito de vida. Seja a mudança que você deseja nas pessoas. Conquiste o improvável. Não lamente, não reclame. Ame mais a sua vida. Faça o novo, busque os seus sonhos. Seja fiel aos seus valores. Ame o próximo. Seja a melhor versão de si mesmo, de si mesma.